Fala, galera! Tem alguém aí? Aí? Claro que não, né, Carlinhos? Com certeza. Mas, se tiver, não tem problema. Porque nós estamos aqui, né? Estamos aqui para recuperar. Como diz a poesia de Fernando Pessoa, né? Navegar é preciso, viver não é preciso. Ele está falando de exatidão. Então, tem horas e momentos na vida que realmente, às vezes, a gente fica um pouco atarefado demais e, às vezes, as coisas acontecem, né? E não sai como a gente quer. Beleza? Mas nós estamos aí para ajudar você. Sem mais delongas, vamos lá na tela, meu diretor Batatinha. Manda um abraço pro meu querido Nossa Batatinha. Nossa aula 24.1 de geografia. Que a gente vai trabalhar a recuperação, né? Isso, a gente vai falar sobre as migrações no Brasil, parte 2, os complexos regionais do Brasil, a degradação dos recursos hídricos e a poluição atmosférica. Lá na aula 13.1, a gente viu migrações no Brasil, parte 2. Vimos tanto a questão das migrações internas dentro do Brasil, como migração e preconceito. Lá, a gente falou, inclusive, durante a revisão da aula da unidade 2, né, na prova que você fez, na unidade 2, a gente falou que entre 1950 e 70, o Brasil passava por um processo intenso de industrialização, e isso falado pelo nosso querido professor Carlinhos, e aí a grande migração era de nordestinos em busca de trabalho em São Paulo e Rio de Janeiro, no eixo Rio-São Paulo-Sudeste, ok? E uma leva de imigrantes vindo do sul em direção à Rondônia, ok? Ali a gente estava passando por um processo de êxodo rural pela mecanização lá em Rio Grande do Sul, beleza? Já entre 70 e 90, você pode ver que ficou mais estreita, né, essa seta, ou seja, diminuiu o fluxo de pessoas vindo do Nordeste em direção ao Sudeste, mas ainda assim aconteceu, ok? Aí continuou o fluxo de sulistas vindo para a região, agora principalmente também Mato Grosso e Rondônia, e agora chegando no Acre, ok? Então, já na década de 90, passamos por um processo de uma industrialização que estava acontecendo de forma mais intensa no Nordeste. A gente passa pelo momento de descentralização da industrialização da região Sudeste. Então, já tem uma seta de retorno, nordestino voltando. E uma descentralização econômica para o Norte também, né? Isso, onde nós vamos ter aqui o Norte, Centro-Oeste, a questão da agropecuária sendo desenvolvida. Isso, né? Mas ainda assim, gente, indo ainda em direção ao Sudeste, ok? A única novidade aqui em relação ao Nordeste é que está tendo a seta de retorno, pessoas voltando para suas terras de origem. Esse tipo de migração, dentro da geografia, é chamada migração de retorno. Isso. Então, aí a gente teve as migrações internas de 95 a 2000. Do Norte do Brasil, olha só, a gente tem pessoas vindo do Sul, Sudeste, Centro-Oeste e do Norte. E percebam que os maiores imigrantes em direção ao Norte do Brasil são os nordestinos, ok? Para o Centro-Oeste, são principalmente pessoas do Sudeste, mudar a cor, né, Carlinhos? Um verdinho, né? E Nordeste, ok? Alguma observação, Carlinhos? Não. Essas migrações, é claro, a gente vale destacar que são migrações pela questão econômica, né? Isso. Primeiramente para o Sudeste a questão da industrialização, posteriormente para outras regiões a questão dos ciclos econômicos, ciclo agrário. E essa seta aqui, ó, bem mais robusta, é a pessoal voltando para o Nordeste, pessoas do Sudeste, pessoas essas que geralmente são os próprios nordestinos, ok? E do Sul, quem vai mais para o Sul são pessoas do Sudeste. Ok? Já para o Sudeste, olha só como está essa seta imensa. Então, nordestinos continuam indo para o Sudeste também. Ok? Falamos do movimento migratório sazonal ou transumância, que ela é determinada pela sazonalidade, ou seja, ela é temporária. E é um deslocamento que está relacionado à produtividade agrícola. E as pessoas se deslocam lá no Nordeste, ó, do Agreste para a Zona da Mata, no tempo da estiagem. Para quê? Para a colheita da cana. E da Zona da Mata para o Agreste, período úmido, onde esses agricultores voltam para fazer as suas roças. Ok?
E aí a pendular, a gente deu exemplo, inclusive, aqui de Porto Velho e Candeias, que as pessoas se deslocam diariamente. Pendular é uma migração diária de pessoas de municípios diferentes para fins de trabalho ou estudo. Pessoas saem daqui de Porto Velho, 5 da manhã, Carlinhos, para vir trabalhar em Porto Velho. Do Candeias para Porto Velho, isso. O que é que eu falei? Porto Velho, Porto Velho. É, doido, né? O professor Jorginho já vai ficar de recuperação também. Então sai de Candeias e vem para Porto Velho. Ele sai 5 horas, Carlinhos. 5 horas e aí depois sai daqui 5 da tarde. Praticamente um plantão. E chego de noite lá só para dormir praticamente. Chega o pessoal muito cansado. Eu conheço pessoas assim. Exato. Que moram lá no Candeias. A gente está falando de um exemplo aqui regional. É, mas lá em São Paulo corriqueiro, comum. Muito mais comum e muito mais intenso esse fluxo em regiões metropolitanas como São Paulo. Exato. Ok, São Paulo, Manaus, Curitiba, essas zonas, essas regiões metropolitanas do Brasil. Dentro do processo migratório, nós temos a questão das migrações e preconceitos. Migrações, movimento dos povos, sempre existiu essa movimentação de povo de um lado, de uma região para outra, de um país para o outro, através do intercâmbio cultural, através das questões econômicas, e aí isso gera o chamado preconceito, né, que muitas das vezes está associada à origem do povo, como, por exemplo, nós temos a questão recente de brasileiros vivendo em Portugal, né, o preconceito dos portugueses em relação aos brasileiros. Isso não é legal, né? não é interessante. Então vamos recuperar. O processo de entrada de um indivíduo em um determinado território é chamado de... Sem mais delongas, o aluno vai lembrar. Olha só, entrada. Do indivíduo. Entrada é imigrante. Saída é emigrante. Entrada, imigrante. Saída é o emigrante. E, só lembrar, externo, ou seja, vai para uma região externa a que ele está. Complexos regionais brasileiros, Nordeste. Vamos falar sobre, além do Nordeste, suas sub-regiões, que é o Meio Norte, o Agreste, o Sertão e a Zona da Mata. Ok? Está aí a imagem deles. Então, a Zona da Mata é essa região costeira, que está próximo do oceano, ok? É onde desenvolve a floresta atlântica, ok? E a Agreste é uma sub-região que está em transição entre o sertão e a Zona da Mata, essa região laranjada aqui, ok? E aí, essa imensa, essa grande área, não é imensa, vamos apagar tudo, essa grande área que deve estar parecendo bege para você, é o sertão nordestino, ok? Essa parte aqui, marrom, deve estar marrom claro, está aparecendo para você, é chamada Meio Norte, que é uma região de transição entre a Caatinga e a Mata, a Floresta Amazônica, ok? Dentro das características do Meio Norte, como já foi falado, ela é a transição da Floresta Amazônica e o Cerrado, tá? E também a Caatinga, né? A Caatinga. É nessa região do Meio Norte, ela é pouco numerosa de população. O clima é o equatorial e tropical. Relevo é formado de planaltos e planície. A vegetação é formada de cerrado. A mata dos cocais, que é formada pela vegetação, pelas árvores de carnaúba e babaçu, tá? O sertão está entre o Agreste e o Meio Norte, como o professor Jorginho falou. O clima dele é o semiárido. O relevo possui depressões interplanáuticas, o solo é pedregoso, a vegetação da Caatinga e a hidrografia, o Rio São Francisco, que é o maior rio. E dentro desse processo do Rio São Francisco, nós podemos destacar a questão da transposição do Rio São Francisco, que foi criado pelo governo federal para levar água para as pessoas que não têm acesso à água dentro dessa região, que é muito seca. Muito seca. A região do Agreste, ela é uma região de transição da Zona da Mata com o Sertão e apresenta cidades importantes como Campina Grande, na Paraíba, Caruaru, em Pernambuco, Arapiraca, em Alagoas, e ela é o centro abastecedor de produtos agropecuários, tá? Esses formados pela monocultura de fumo, da soja e criação de caprinos e ovinos. E na Zona da Mata a gente tem ali a faixa litorânea do Nordeste, é onde estão lá as praias, ok? Que se estende lá do Rio Grande do Norte até a Bahia.
passando pelos estados da Paraíba, Pernambuco, Alagoas e Sergipe, ok? E tem a faixa da Zona da Mata, tem entre 100 e 200 quilômetros de largura, da costa até o Planalto da Borborema. Ô, Borborema, mas assim, professor, não está relacionado à história do Brasil? Sim, foi lá que os colonizadores chegaram primeiramente, foi lá no Nordeste brasileiro. Tá? E lá prevalece a Mata Atlântica, que já falamos que ela é muito devastada e é a região, a Zona da Mata, a mais urbanizada e povoada do Nordeste, ok? E olha só, como é que está acontecendo, o que está acontecendo lá no Nordeste ultimamente? O crescimento econômico lá está tendo uma industrialização recente, desde os anos 90, diversos investimentos aconteceram no Nordeste, tanto do governo como iniciativa privada, como multinacionais. Destacamos aí a indústria petroquímica dentro do Nordeste. Exatamente, e automobilística e também. E automobilística. Vamos lá, questão 2. Região Nordeste do Brasil apresenta 1.554.257 quilômetros quadrados. Essa área do território apresenta grande diferença entre aspectos como clima, vegetação, economia, entre outros. Neste contexto, a região é dividida em 4 processos conhecidos como sub-regiões do Nordeste. Qual é? Meio Norte, Sertão, Zona da Mata e Agreste? Caatinga, Zona da Mata, Agreste e Sertão? Meio Norte, Litorânea, Zona da Mata e Agreste? Ou Amazônica, Sertão, Agreste, Litorânea? Ou Litorânea, Meio Norte, Sertão e Caatinga? Acabamos de falar. Meio Norte, Sertão, Zona da Mata e Agreste. Ok? Vamos lá, galera. Vamos lá. Aula 20.1. Sobre a degradação dos recursos hídricos. Trabalhamos na aula 20.1 os recursos hídricos e o acesso de água no mundo. Lembrando que nossa água, o nosso planeta Terra, quase a sua totalidade é formado de água. Tá? 97% em torno de água salgada. 2,5% de água doce. Dentro desses 2,5% de água doce, ela é dividida em gelo, calota polar e água doce líquida. Gelo com 68,9% e água doce líquida 31,10%. Também destaca-se que dentro desses 2,5%, 96% é de água subterrânea e 4% é de água superficial formada por rios e lagos. Então, é muita água no nosso planeta e boa parte dela é água salgada. Tá? Dentro desse processo, aonde que é consumida essa água? Tá? Desses 2,5% e dentro dos 2,5%... No Brasil, né? Nós temos aí os rios e os lagos e essa água, 72%, ela é consumida pela agricultura, depois vem para o consumo animal, consumo urbano com 9%, a indústria 7% e o consumo rural em torno de 1%. Dentro desse processo, há a questão da degradação dos recursos hídricos e que a gente está vivendo essa etapa que já é a questão da escassez de água, né? Água consumível e principalmente essa escassez ou essa problemática da degradação é ocasionada pelas atividades humanas, a ação antrópica do homem em si, com as águas, poluindo, construindo represas e usinas hidrelétricas que vão causar impactos ambientais. Os tipos de poluição mais causados é a poluição química, física e biológica, onde a química são os biodegradáveis e os persistentes não orgânicos e orgânicos, a física térmica, né, resíduos sólidos e a biológica, organismos patogênicos, que são os principais causadores da poluição das águas. Vamos lá para a questão de recuperação, questão número 3. A falta de água doce no planeta será possivelmente um dos mais graves problemas deste século. Prevê-se que, nos próximos 20 anos, a quantidade de água doce disponível para cada habitante será drasticamente reduzida. Por meio de seus diferentes usos e consumos, as atividades humanas interferem no ciclo da água, alterando a quantidade total, mas não a qualidade da água disponível no planeta. B, a qualidade da água, a sua quantidade disponível para o consumo das populações. C, a qualidade da água disponível apenas no subsolo terrestre. D, apenas a disponibilidade de água superficial existente nos rios e lagos. E letra E, o regime de chuvas, mas não a quantidade de água disponível no planeta. Então, essa é a letra B. Estamos falando da qualidade da água
e a sua quantidade disponível para o consumo das populações. Perfeito. Okay? Na aula 21.1 falamos sobre poluição atmosférica, os tipos de poluição, a inversão térmica, a chuva ácida, a diminuição da camada de ozônio e o aquecimento global. Poluição atmosférica é causada pelos gases lançados na atmosfera que causa alterações, seja elas físicas ou químicas. Os principais poluentes, eles são classificados entre primários e secundários. Quais são os primários? São aqueles ligados ou liberados diretamente por fontes de emissão, como gases que provêm da queima das florestas ou queima dos combustíveis fósseis. Então, esses são os considerados primários. Já os secundários são os formados na atmosfera através da reação química entre os primários, ok? Ou seja, ali já vai ter uma reação química na atmosfera e vai surgir o ácido sulfúrico e o ácido nítrico. Dentro do processo de transformação ou alteração na atmosfera, nós vamos ter inversão térmica. Ela já era um fenômeno natural, ou seja, já existia no nosso planeta, só que ela ocorre principalmente no período do inverno, mas devido a essas alterações, o que, que vai acontecer? Quando o ar frio fica mais denso, ele é impedido de circular para uma camada mais quente e menos densa, ele vai provocar exatamente a inversão térmica, ou seja, os poluentes formam um bloqueio em onde o ar frio não consegue subir e permanece o ar quente. Depois, nós temos a chuva ácida, Jorginho. Que gera impacto não só local, mas também global. E quem intensificou ela foi a Revolução Industrial. Ela libera gases pela queima dos combustíveis fósseis que vão para a atmosfera. Então, a gente tem essa chuva ácida que, por exemplo, lá nos Estados Unidos, lá no norte dos Estados Unidos, essa chuva ácida vai acontecer lá no sul do Canadá. Do Canadá. Ou seja, não fica parado só, a atmosfera é dinâmica. E ela consegue... Por que é chamada de chuva ácida? Porque ela derrete monumentos, ela assoreia o solo, prejudica o solo, queima a floresta, né? Exatamente. As caias, folhas e mata a floresta. Então, como é que podemos reduzir tratamento de gás, tratamento desses gases quando são lançados na atmosfera? Usar energia verde, as pessoas deixarem seus carros em casa e usar transporte coletivo, implantar ciclovias, nem pegar nem sequer ônibus e usar a própria energia para ir para o trabalho e o consumo consciente de energia elétrica. E aí agora a camada de ozônio. A camada de ozônio ela é uma camada que existe no nosso planeta e sempre existiu, só que com o aumento dos gases poluentes, o que veio ocorrendo pelo menos alguns anos atrás? Esses gases veio causando a ruptura ou um chamado buraco na camada de ozônio. Só que o que aconteceu? Com o passar do tempo, os líderes mundiais se reuniram através das conferências mundiais de meio ambiente e definiu que deveria mudar as configurações de gases de alguns equipamentos, como da geladeira, dos ar-condicionados, que utilizavam clorofluorocarbonetos, que agora foram modificados. E aí o que aconteceu? Deu uma retraída no buraco da camada de ozônio, onde ainda não foi o suficiente, mas já deu uma melhorada, Jorginho. É isso aí. E quais são as consequências, né? Se a gente não reduzir aí os poluentes da atmosfera, reduzir o dióxido de carbono, o gás carbônico, diminuir os efeitos do buraco de ozônio. Então, olha só, vai aumentar o efeito estufa, ok? Se não tem essa proteção na atmosfera, pode causar câncer de pele. Haverá o degelo nas áreas polares. Se houver o degelo nas áreas polares, vai aumentar o nível dos oceanos e, obviamente, haverão mudanças climáticas. O efeito estufa é um fenômeno natural também, só que ele é causado pelo aumento da temperatura do planeta, que são a concentração de gases na atmosfera. Questão de recuperação,
No que diz respeito ao efeito estufa, é correto afirmar que é um fenômeno A, por meio do qual toda a radiação solar que incide no planeta Terra é absorvida pela superfície terrestre e pelos oceanos? B, responsável pelo resfriamento do planeta sem o qual não haveria vida como a conhecemos? C, no qual parte da radiação infravermelha refletida pela superfície terrestre é absorvida por gases atmosféricos e irradiada de volta para a superfície? Letra D, intensificado pelo aumento do desmatamento, que aumenta a quantidade de CO2 na atmosfera e faz com que a temperatura do planeta diminua. Na hora que o aluno viu, ele já está sabendo que é a radiação infravermelha refletida na superfície que é absorvida por gases atmosféricos e irradiado de volta para a superfície. Perfeito. Agora, nossos queridos alunos, você tem aí a prova, você vai ficar de boa, tranquilão, que você vai se dar bem, ok? Vai dar tudo certo. Sucesso, um forte abraço para você. Tchau.